Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Hoje vamos dar continuidade no nosso diário de leitura de Beren and Lúthien. E no vídeo passado nós falamos sobre o prefácio e as notas sobre os dias antigos. E hoje nós combinamos de conversar sobre o texto Beren and Lúthien e o conto de Tinúvel, até a página 50. O texto começa com um pequeno trecho de uma carta que Tolkien escreveu em 1964, em que ele menciona os três pilares sobre os quais se sustenta o Silmarillion. Sua versão imensamente inspirada no conto de Kullervo, o Infeliz, que no Silmarillion virou Os Filhos de Húrin, que no entanto ficou em muitos pontos diferentes do Kullervo original, mas o final trágico é o mesmo. E para conhecer a relação de Tolkien com Kalevala, o mito épico da Finlândia que foi uma das principais inspirações para a Terra-média, confira o TT número 5. Vejam também a resenha do livro A História de Kullervo no TT 36 e a resenha de Os Filhos de Húrin no TT 49. A outra história que veio inteiramente de sua cabeça, A Queda de Gondolin, sobre Idril e Earendel, que ele escreveu quando foi retirado da guerra em virtude da doença em 1917. E por fim, o conto de Lúthien Tinúvel e Beren, que escreveu mais tarde naquele mesmo ano, quando ficou por um tempo morando em Rus. Para quem tem o livro As Cartas de J.R.R. Tolkien, esse trecho está na carta número 257. Podem conferir lá a carta completa quem tiver o livro. O texto continua com o relato de Christopher Tolkien, em que ele conta que seus pais se casaram em março de 1916, quando Tolkien tinha 24 e Edith tinha 27. Eles moraram primeiro na vila de Great Heywood, em Staffordshire, mas pouco tempo depois, Tolkien foi convocado para a França e a Batalha do Somme. Isso foi em junho de 16, mas em novembro ele foi enviado de volta para se tratar da febre das trincheiras, e na primavera de 17 ele foi realocado para Yorkshire. Interessante que a primeira versão de O Conto de Tinúvel, escrita em 1917, já não existe mais. Ou pelo menos não existe inteiramente. É que ele foi escrito a lápis e depois Tolkien escreveu por cima dele a caneta, apagando grande parte do texto anterior. É essa versão a caneta que para nós é a mais antiga. Apesar de O Conto de Tinúvel ser uma das histórias que constituíam o Livro dos Contos Perdidos, já publicados lá nos volumes 1 e 2 do The Hisir of Middle-earth, ele pode ser visto como algo também independente. É um ponto central do Livro dos Contos Perdidos a história de um marinheiro inglês do período anglo-saxão chamado Eriol, ou Eofwine, que navegou pelo oceano para o oeste e acabou chegando na ilha solitária de Tolerecea, onde viviam os elfos que tinham saído das Grandes Terras, já que nos Contos Perdidos não tinha sido usado o termo Terra-média. Durante sua estadia em Tolerecea, o marinheiro aprendeu dos elfos sobre a história da criação, dos deuses, dos elfos e da Inglaterra. Para quem não lembra, os Contos Perdidos foram escritos com a pretensão de serem uma mitologia para a Inglaterra, já que Tolkien acreditava que seu país era extremamente pobre em mitologia própria. Ele comentou sobre isso em diversas ocasiões. Desde cedo eu era afligido pela pobreza de meu próprio amado país. Ele não possuía histórias próprias, relacionadas à sua língua e solo, não da qualidade que eu buscava e encontrei, como um ingrediente, nas lendas de outras terras. Havia gregas, celtas e românicas, germânicas, escandinavas e finlandesas, que muito me influenciou, mas não inglesas, salvo materiais de livros de contos populares empobrecidos. É claro que havia e há todo o mundo arturiano, mas este, poderoso como é, foi naturalizado imperfeitamente, associado com o solo britânico, mas não com o inglês, e não substitui o que eu sentia estar faltando. Por um lado, sua fairy é demasiado opulenta, fantástica, incoerente e repetitiva. Por outro lado, e de modo mais importante, está envolta e explicitamente contém a religião cristã. Não ria, mas certa vez, minha crista há muito foi baixada, eu tinha em mente criar um corpo de lendas mais ou menos associadas, que abrangesse desde o amplo e cosmogônico até o nível do conto de fadas romântico. O maior apoiado no menor em contato com a terra, o menor sorvendo o esplendor do vasto pano de fundo, que eu poderia dedicar simplesmente à Inglaterra, ao meu país. Deveria possuir o tom e a qualidade que eu desejava, um tanto sereno e claro, com a fragrância de nosso ar,
o clima e solo do Noroeste, tendo em vista a Grã-Bretanha e as partes de cada Europa, não a Itália ou o Egeu, muito menos o Oriente. E embora possuísse, caso eu pudesse alcançá-la, a clara beleza elusiva que alguns chamaram de céltica, embora ela raramente seja encontrada em antigos materiais célticos genuínos, ele deveria ser elevado, purgado do grosseiro e adequado à mente mais adulta de uma terra já muito saturada de poesia. Desenvolveria alguns dos grandes contos na sua plenitude, e deixaria muitos apenas no projeto e esboçados. Os ciclos deveriam ligar-se a um todo majestoso e ainda assim deixar espaço para outras mentes e mãos, lidando com a tinta, música e drama. Absurdo! E claro que uma proposta pretensiosa como essa não se desenvolveu de uma só vez. As próprias histórias eram o ponto principal. Elas surgiam em minha mente como coisas determinadas, e conforme vinham separadamente, assim também as ligações cresciam. Um trabalho cativante, embora continuamente interrompido, especialmente porque, mesmo à parte das necessidades da vida, a mente esvoaçava para o outro polo e esgotava-se na linguística. Porém, sempre tive a sensação de registrar o que já estava lá, em algum lugar, e não de inventar. Christopher Tolkien relata que os contos foram escritos em caderno, a lápis, e por muitas vezes eram quase ilegíveis, e era necessário analisá-los por horas com a ajuda de lentes para elucidar todos os textos, e mesmo assim algumas palavras foram impossíveis de ter 100% de certeza. O conto de Tinúvel é uma das histórias que chegaram ao conhecimento de Eriol através dos elfos de Eressëa. Nesse caso, por uma donzela élfica chamada Vane. O conto é cheio de detalhes, com arcaísmos nas palavras e um forte traço poético, com um certo mistério élfico e ainda assim diferente do estilo que Tolkien adotaria posteriormente. Às vezes tinha até um tom sarcástico. O conto de Tinúvel, talvez até mais do que os outros contos principais, contém diferenças substanciais para a versão que entrou em O Silmarillion. Entre essas diferenças, pode-se destacar a entrada de Felagund, de Nargothrond e dos filhos de Fëanor. Mas salta aos olhos, principalmente, o fato de que, nas versões posteriores, Beren é um homem mortal, enquanto Lúthien é uma elfa imortal. Mas nos Contos Perdidos, Beren é um elfo. Mas um fato curioso que se percebe a partir de algumas notas de Tolkien em outros contos, Beren realmente era um homem no original, inclusive naquele manuscrito que foi apagado. Mas no conto de Tinúvel, que chegou a nós, ele era um elfo dos Noldoli, mais tarde chamados de Noldor. Só que nos contos eles ainda eram traduzidos como gnomes, portanto Beren era um gnome. Claro que essa tradução se tornou um problema para Tolkien, pois na cultura em geral, gnome ou gnomo para nós são aquelas criaturinhas de jardim que não tem nada a ver com os elfos. Inclusive, lá na parte 2 do vídeo sobre as curiosidades do livro Hobbit, até nós comentamos que a primeira tradução para o português de O Hobbit foi chamada de O Gnomo, sendo que isso não tinha nada a ver nem com hobbits e nem com os antigos gnomes de Tolkien. Confiram lá o TT número 27 para saber mais sobre isso. Agora, o mais interessante é que Tolkien depois revelou que se arrependeu até mesmo de usar a palavra elfos, pois até esses seres tinham uma concepção no folclore popular diferente daquilo que ele propôs em suas obras. Por isso que não podemos levar muito em consideração os elfos de outras mitologias para ajudar a entender os elfos de Tolkien. Já falamos sobre isso lá no TT número 139, que busca responder se os elfos tinham ou não orelhas pontudas, como nós vemos nos filmes. Lá nesse TT deu para explicar bem direitinho por que os elfos de Tolkien são diferentes e por que ele se arrependeu de ter usado o termo elfos. Não deixe de conferir lá esse vídeo. Nos Contos Perdidos, a palavra fairy, ou no plural fairies, que significa fada ou fadas, é sinônimo de elfo ou elfos. Lúthien é chamada de Princesa das Fadas. Interessante que naqueles dias iniciais da mitologia, Tolkien tinha uma concepção diferente em relação à estatura e aspecto físico dos elfos, mas naquele tempo ele ainda não tinha chegado a uma resolução. Por exemplo, ele escreveu que, primeiro, os homens tinham quase a mesma estatura que os elfos, sendo que as fadas eram bem maiores e homens menores do que hoje. Já depois, ele registrou que, sempre que os homens se tornam mais numerosos e poderosos, então as fadas desvanecem e diminuem, finas e transparentes, mas homens ficam maiores, mais densos e pesados. No final, os homens já não conseguem mais ver as fadas. Claro que essa concepção de fadas finas e transparentes foi abandonada em grande parte, mas não completamente.
Ainda veremos num vídeo futuro aqui no TT que uma das razões pelas quais os elfos iam embora para o oeste, para as Terras Imortais, era porque ali eles podiam manter seus corpos íntegros. O que ocorre é que seus espíritos queimam numa intensidade maior do que seus corpos aguentam. Em Aman, as coisas tendem a permanecer inalteradas, ao contrário da Terra-média, onde a decadência chega eventualmente. Por isso, os elfos que possam ter ficado na Terra-média depois da Terceira Era, depois de longas e longas eras, tinham a tendência de desvanecer e virar figuras etéreas, invisíveis e quase imperceptíveis, a não ser por uma espécie de sensação onde quer que eles se encontrassem. Além de fairy, fada, outra palavra utilizada no conto é fey, que nós não temos aqui uma tradução específica em português, e acaba sendo traduzida como fada também. Mas na história são chamados de fey Melian, que é dito ser uma filha dos deuses, que veio de Valinor, e também Tevildo, descrito como um fey maligno em forma de fera. Christopher Tolkien informa nesse texto que tem uma coisa que aparece nos contos que ele não conseguiu explicar. É o fato de que em determinados momentos, os Valar possuem influência nas coisas de elfos e homens. Por exemplo, tem uma hora que Lúthien diz que os Valar salvaram Beren de uma morte cruel, e em outro momento é dito que os Valar colocaram nova esperança no coração de Lúthien. Quanto aos nomes que aparecem no conto de Tinúvil, Artanor corresponde a Doriath, também chamada de A Terra Além. Montanhas de Ferro são chamadas de Colinas Cruéis, e depois se tornam Eredwethrin, as Montanhas da Sombra. Hissilome é Hithlum, a Terra da Sombra, também chamada Dorlomin. Palissor é o local em que os Elfos despertaram. Os Valar aqui são frequentemente chamados de deuses, e também de Ainur. Melkor era escrito a si mesmo sem o R no final. Mandos é o nome do Valar e do local em que ele vivia, sendo o guardião das Casas dos Mortos. Manwë é o Senhor dos Valar, e sua esposa é Varda, a Criadora das Estrelas, e eles moravam no topo de Taniquetil, a montanha mais alta de Arda. Tinuelint foi depois alterado para Thingol, e Gwendolin se tornou Melian. Tinuelint era o rei dos elfos que viviam nas florestas de Artanor, governando em sua caverna no coração da mata. Mas a rainha era também de grande importância, embora raramente fosse vista. Esses são os pontos principais do texto introdutório Beren e Lúthien. Passamos então para o conto de Tinúvel. Logo no início já vemos uma grande diferença entre esse conto e o que foi publicado na versão de O Silmarillion. Tinuelint, ou seja, Thingol, teve dois filhos, Dairon e Tinúvel. Dairon era um garoto alegre, forte, e se divertia com uma flauta de madeira e outros instrumentos similares, e ele era considerado um dos três grandes músicos élficos. É contado como Dairon e sua irmã Tinúvel, que significa Rouxinol em Sindarin, costumavam andar na floresta e ele tocava enquanto ela dançava. Nas versões posteriores da história, Dairon virou Dairon, e não era mais irmão da princesa de Doriath, mas sim um menestrel élfico sem parentesco com ela, mas apaixonado por Lúthien. Mas ela se apaixona por Beren, então Dairon acaba indo contar para Thingol sobre o amor dos dois. Dairon foi também o criador do alfabeto Kyrth, que significa runas em Sindarin. Uma coisa que chamou a atenção é que na floresta onde Tinúvel perambulava, tinha mariposas brancas, só que ela não se incomodava com elas, mas ela não gostava de besouros e nenhum dos Eldar tocavam em aranhas, por causa de Ungoliante. Essa era a forma que Ungoliante era chamada na época. Ora, eles não tocavam em aranhas por causa do grande ser das trevas, mas será que era porque todas elas eram de alguma forma crias dela, ou só mesmo por lembrarem que foi por causa da grande criatura em forma de aranha que a escuridão tomou conta de Valinor? Para ajudar a entender, eu vou indicar para vocês a trilogia de TTs sobre as aranhas, desde Ungoliant passando por Laracna até chegar às Grandes Aranhas da Floresta das Trevas, que o César preparou magnificamente lá nos TTs números 131, 140 e 144. Beren, como falamos antes, é um gnome, ou seja, um Noldor, filho de Egnor, um caçador que andava por lugares obscuros de Hinzilomen. Os Eldar tinham reservas com os gnomes, pelo que fizeram no Porto dos Cisnes, o fratricídio. Beren encontra Tinúvel com um vestido prata aperolado, diferente lá do Silmarillion, e ele se arrasta para perto para poder vê-la melhor.
Dairon percebe e grita para sua irmã fugir, pois os elfos da floresta viam os gnomos como criaturas traiçoeiras e cruéis. Ela se esconde entre as plantas e Beren fica à sua procura, e sem querer ele acaba tocando no braço dela, mas ela foge. O toque é suficiente para Beren ficar ainda mais interessado nela, que agora havia fugido para casa. A parte em que Beren fica por dias procurando por Tinúvel é bem parecida com a versão do Silmarillion, e como ele a reencontra dançando na floresta, e também como ele é mal recebido pelo rei Tinuelind. No diálogo entre o rei e Beren, o narrador menciona outro nome estranho, Angband. Mas esse é apenas o nome primitivo da fortaleza de Angband, do Senhor do Escuro. Esse diálogo também é bem parecido com a versão do Silmarillion, em que Tinuelind Thingol exige que Beren pegue uma Silmaril da Coroa de Melkor para poder casar com Lúthien. O Caçador dos Noldorin não só aceita o desafio, como faz pouco caso dele, dizendo que o preço é pequeno. Beren então atravessa as florestas e passa por terras desérticas até que seus problemas começam, tendo que enfrentar terríveis regiões assombradas por Melkor, com serpentes venenosas, lobos, goblins e orcs. Aqui parece que Tolkien trata goblins e orcs como espécies diferentes, pois ele cita expressamente os dois tipos como sendo servos de Melkor. Mas, pelo menos posteriormente, ele considera que são dois nomes para a mesma coisa, como ele diz lá no comecinho do livro O Hobbit, antes mesmo do primeiro capítulo. Orc não é uma palavra inglesa. Ocorre em um ou dois lugares, mas é geralmente traduzida como goblin, ou hobgoblin no caso das espécies maiores. Orc é a forma hobbit do nome dado naquele tempo a essas criaturas, e não tem nenhuma relação com orca, que se aplicam a animais marinhos aparentados com golfinho. Dentre os perigos que Beren enfrenta, ele é quase capturado pelos orcs, escapou de ser comido por um lobo lutando com um porrete e sofreu de fome e sede, entre outras coisas. E só não desistiu porque em seu coração ouvia a voz de Tinúvel implorando a seu pai. E à noite ele parecia ouvir o pranto dela lá de dentro da floresta. Mas um dia, enquanto caçava por comida numa região desértica, os orcs o capturaram, mas ao invés de matá-lo, o líder orc resolveu levá-lo à presença de Melkor, pois viu que apesar de estar maltratado, ele parecia ser forte, e podia ser escravo nas minas ou nas forjas. Beren então é levado até Melkor, e olhem só que diferença para a última versão que temos conhecimento, que é aquela lá do Silmarillion, pois nesta Beren viaja com Finrod e alguns companheiros disfarçados de orcs, e só quando eles passam por Tol e Ngauroth, eles são capturados e levados às masmorras de Sauron. Ali naquela versão, um a um os companheiros são mortos por lobisomens, e Beren só é salvo pelo ato bravo de Finrod, que o protege. Sobre os terríveis lobisomens, confiram tudo sobre eles lá no TT número 152. Então, voltando ao conto de Tinúvel, Melkor pergunta a Beren como pode um gnome ousar ir tão longe, e Beren responde que vem de Ariador. Porém, naquela região viviam também homens, e Melkor ficou ainda mais zangado, pois ele buscava destruir a amizade que existia entre elfos e homens, e por isso ele pretendia enviar Beren para ser torturado por Balrogs. Mas Beren, percebendo o perigo que corria, diz que não tinha amizade com homens, e que, na verdade, pelo fato de suas terras estarem infestadas de homens mortais, ele resolveu sair de lá, e que seu pai sempre lhe contava do esplendor e glória de Melkor, que ele chamava de Poderoso Ainur Melkor, o Senhor do Mundo. Ele diz que estava apenas caçando pequenos animais e aves e se perdeu nas montanhas, e mesmo que os orcs não tivessem capturado, ele iria buscar Melkor para oferecer seus serviços. Aqui o narrador utiliza aquele recurso sobre uma possível influência dos Valar, pois diz que esses podem ter atuado no discurso de Beren, já que isso salvou sua vida. Melkor acreditou nele e o mandou como escravo para servir em sua cozinha. Ele seria servo de Tevildo, o príncipe dos gatos. Tevildo era um grande gato, o maior de todos, e possuía um espírito maligno, como dizem alguns, e ele estava sempre seguindo Melkor. E aquele gato tinha todos os outros gatos a seu serviço, e ele e seus vassalos eram os responsáveis por conseguir carne para a mesa de Melkor e por seus constantes banquetes. Portanto, até hoje ainda há ódio entre os elfos e todos os gatos,
mesmo que não haja mais o governo de Melkor e suas feras tenham se tornado de pouca importância. Seus olhos eram longos e muito estreitos e inclinados, e brilhavam em vermelho e verde, mas seus grandes bigodes cinzentos eram tão fortes e tão afiados como agulhas. Seu ronronar era como o rufar de tambores e seu grunhido como trovão, mas quando ele gritava com ira, era de congelar o sangue, e de fato alguns pequenos animais e pássaros congelavam como pedra, ou caíam sem vida àquele som. Tevild é considerado pelos especialistas em Tolkien como um personagem que serviu de embrião para Sauron, que seria criado depois, assim como também foi um protótipo deste, o mago necromante Thu. Tevild já não gosta de Beren desde o primeiro momento em que se encontram, pois ele fareja um certo cheiro de cachorro, e Beren era um grande amigo de cães em sua casa. Tevild duvida que Beren seja de alguma utilidade para ele, e só para se divertir, ele manda que ele caça 3 ratos em seus salões, só que aqueles eram ratos bem maiores do que os do tipo comum. Então é isso, pessoal. Chegamos ao final do vídeo de hoje, com a análise até a página 50 do livro. Para a próxima etapa do nosso diário, vamos tentar avançar um pouco mais, combinado? Vamos tentar terminar essa primeira parte do livro, concluindo o conto de Tinúvel. Então vamos combinar de ler até a página 89. O próximo vídeo, então, daqui a 15 dias, fica da página 51 a 89. Continue acompanhando esse diário de leitura. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então não esqueça de curtir, deixar seus comentários, e quem não está inscrito ainda no canal, faça sua inscrição, clique no sininho do YouTube para receber as notificações e assim ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter, o Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e de vez em quando dê aquela visitinha no nosso blog. Visitem também o site Nerd Geek Feelings e curtam ele nas redes sociais. Todos esses links estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien ou mesmo que não seja de Tolkien na Amazon.com.br, veja se já tem o link próprio do Tolkien Talk para você poder comprar por ele e assim ajudar a financiar o canal sem custo adicional algum. Caso o livro que você queira ainda não tenha o link, fale conosco que nós iremos gerar o link para você. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!